Zerar Mega Moemon só com tipo fogo. Iniciamos nossa jornada, já pegando a Charmander e derrotando aquele lixo de rival. Pegamos nossa Pokédex, seguimos nosso caminho, até chegar na floresta de Viridian. Enfrentamos uma variedade de pokémons lá, mas quase todos morreram de hit kill, então foi uma dungeon bem fácil. Chegando em Pewter, fomos direto para o ginásio, onde depois de derrotar o treinador de lá, nossa Charmander evoluiu para uma Charmeleon. Mas contra o Brock, nossa nova amiguinha sexy não conseguiu ir tão bem, já que ele só usava o Rock Tomb toda hora, nos derrotando. Depois de várias tentativas, ela acabou sendo burra e usou outro golpe ao invés de Rock Tomb, nos dando nossa vitória na cagada mesmo. Depois de derrotar o Brock, seguimos nossa jornada, enfrentando vários treinadores, até chegar na nossa primeira caverna. Infelizmente, não achei nenhum Pokémon de fogo lá dentro, então tive que continuar só com nossa inicial, derrotando todos os Rockets, até pegar o fóssil e sair da caverna. Chegamos em Cerulean, onde enfrentamos aquele lixo de pessoa novamente, mas só queimamos todas as Pokémons dele e continuamos nosso caminho. Derrotamos todos os treinadores da ponte com facilidade e chegamos do outro lado, onde conseguimos achar um Torchic macho, e o pegamos de primeira. Ficamos treinando ele contra os Pokémon selvagens, até ele finalmente evoluir para um Combusken até que fofinho, para não dizer outra coisa. Após resgatar o Bill, e olhar sua pasta de pornô, vamos tentar o ginásio da Misty, onde levei um couro, então apenas decidi pular por agora, indo para a rota abaixo e enfrentando diversos treinadores pelo caminho, até chegar na cidade do Porto. Fui na caverna dos Diglets, onde passei 2 horas lá, até finalmente achar nossa nova amiguinha, essa lesminha. Depois de dolorosamente tentar treinar a nossa lesminha, e tomar um couro de quase todo tipo de Pokémon, fiquei entediada e decidi apenas prosseguir para o navio. Lá foi mais fácil de upar ela, por ela aprender Rock Tomb e ter vários Pokémons de fogo lá dentro. Chegando naquele lixo de rival, posso não acreditar, mas nossa lesminha solou tudo, por ela ser muito lenta, mas ter defesas altas, aguentando vários hits. Após isso, pegamos o Cut, e fomos enfrentar a Misty, que mesmo tendo tipagem com desvantagem, nossos pokémons estavam muito mais fortes, finalmente a derrotando. Não satisfeitos pela vitória, fomos enfrentar o ginásio elétrico, queimando as pokémons que já são bem quentes por sinal, até chegar no Tenente. Ele tinha pokémons bem do fofo, mas nosso time conseguiria derrotando uma por uma, até conseguirmos finalizar seu Raichu. Após derrotar a Misty e queimar aquele Tenente, fomos para a rota ao lado, derrotando alguns pokémons fofas, até chegar no túnel. Enfrentamos uma variedade de pokémons por lá, especialmente vários tanques, mas nossa Combusken conseguiu vencer todos eles, tanto que ele evoluiu para um Blaziken muito do fofo. Não só isso, mas não mencionei que depois de muitas batalhas, nossa Charmeleon havia evoluído também para uma fofura de asas. Com a ajuda do nosso Blaziken sexy, e da nossa Dragoa fofinha, conseguimos ganhar XP suficiente para conseguir nossa próxima evolução, a Macargo. Trio fofuras em mãos, passamos do túnel solando tudo, até chegar na saída do túnel, onde, sem muita dificuldade, decidi ir direto para Celadon, derrotando todos os treinadores no caminho, até finalmente chegarmos. Depois de chegar em Celadon, fiquei buscando nos matinhos de lá até achar uma Haldor, onde pegamos com facilidade. Como a pegamos no level 20, só tivemos que subir 4 levels antes dela evoluir. Rondon no time, fomos upar ela contra os Rockets, onde ela até que foi bem contra a maioria dos pokémons de lá, até chegarmos no líder, Geodelvene. A maioria dos pokémons dele eram normais, então nossa Rondon conseguiu solar tudo com seus ataques altos de tipo Dark. Geodelvene derrotado, fomos para Torre Fantasma, onde nos encontramos com aquele lixo novamente. Nem preciso dizer que nossa Rondon conseguiu derrotar ele fácil, especialmente porque ele tinha vários pokémons psíquicos. Subindo a torre, nem preciso dizer que a Rondon usou Bite até na alma desses fantasmas, conseguindo derrotar essa Marowak gostosa sem muitos problemas, e chegando no último andar, onde achamos e capturamos nosso último membro, a Litwick. Após ter pego a Litwick, foi um trabalho imenso para ela, por ser bem frágil e fofinha. Aproveitei para comprar Mega Pedras, que enquanto treinava a Litwick, já aproveitei para testar elas. Após comer a alma de muitos pokémons lutadores, nossa Litwick finalmente evoluiu. Óbvio, já deixei preparado nossa Dusk Stone e já evolui ela de novo para uma Chandelure, muito da sexy por sinal. Com seus 150 de ataque especial, nem preciso dizer quem que solou o ginásio da Erika inteiro sem problemas nenhum. Após derrotar a Erika, fomos pro prédio de Saffron, onde enfrentamos vários Rockets, e uma grande variedade de pokémons, tudo isso até chegar nele, o rival lixo. A estratégia foi simples, Mega evoluímos a Charizard, e solamos o time inteiro dele assim, derrotando a variedade de pokémons, um atrás do outro. Rival lixo derrotado, já partimos para enfrentar Geodelvene, onde usamos nossa Mega Charizard, e nossa Macargo com suas altas defesas para poder derrotar ele. Após sua derrota, foi liberado o ginásio da Sabrina, onde a Rondon chupou a alma de todos aqueles pokémons de lá, até chegar na líder.
Baseado no ginásio inteiro dela, nossa Rondon também chupou a alma de todos os pokémons dela, até seu Alakazam apelar com um Focus Blast, e tivermos que finalizar ela com nossa Mega Charizard. Sabrina, finalmente derrotada, decide seguir nosso caminho para Fuxija, onde iríamos enfrentar nosso próximo ginásio. Chegando na cidade, já fui direto pro ginásio do Koga, enfrentando seus treinadores até chegar nele. A estratégia foi bem simples, Mega evoluir a Charizard e usar Dragon Dance, só para destruir todos os pokémons que ele tinha, sem dó nenhum. Usamos Surf com a Lapras que ganhamos de presente, enfrentando várias gostosas aquáticas, até chegar em Cinnabar. Já fomos para casa abandonada, que tudo o que tinha para mostrar, eram pokémons gostosas, já que de resto não tinha nada demais lá dentro. Após isso, enfrentamos o Ginásio de Fogo, onde só derrotamos fofuras quentes sem dificuldade, até chegar no Blaine. A estratégia foi, Mega Charizard X, usa Dragon Dance sem parar, e soterra a família inteira dele com Rock Slide, um atrás do outro, sendo uma chuva de XP sem parar, até ele desistir. Após derrotar o Blaine, fomos pro último ginásio, onde achamos uma grande variedade de pokémons, e convenhamos, todas as pokémons nesse nível serem sexys não é mais surpresa. Depois de muitos pokémons, finalmente chegamos no Jodelvenny, onde mesmo com tanta fofura, seus pokémons não aguentaram nossa Charizard, que comeu todas essas fofuras. Jodelvenny derrotado, fomos humilhar aquele lixo de pessoa chamada rival, onde colocamos aquelas pouco sexys mas inferiores no chão, que é o lugar onde pokémons desse lixo merecem estar. Após isso, chegamos na Victory Road, enfrentando as pokémons mais sexys que já vi, além da grande variedade, mas após derrotar todas elas, finalmente chegamos no nosso desafio final, a Elite Four. Preparada para a Elite Four, já fomos enfrentar a Lorelai. Decidi usar a Mega Blaziken contra ela, já que ela é a única com um ataque lutador forte o suficiente para destruir qualquer tipo gelo, e adivinha, foi exatamente o que aconteceu. O próximo foi o Bruno, e eu só digo uma coisa, nossa Mega Blaziken tinha Brave Bird, um ataque voador com 150 de dano. A próxima foi a Agatha, e nossa Mega Demonia gostosa chupou a alma de todos os seus fantasmas, não deixando nenhum passar. Chegando no lance, achei que teria problemas, mas nós tínhamos uma Mega Charizard X com Outrage, então deitamos Dragoazona, atrás de Dragoazona. E contra aquele rival lixo, usei a mesma estratégia, usando 5 Dragon Dances, e destruindo o time inteiro dele, especialmente a Dragoa de Machadão, até mesmo essa Credile que nem preciso falar nada, e pra não ficar chato, o finalizei com um chute bem forte da nossa Blaziken. Se gostou, amaria se você se inscrevesse, isso ajudaria muito, e muito obrigada por ter assistido até aqui.